Futebol mundial mesmo. São muitas atrações. Um jogo que às vezes até fala mais alto que a própria rodada do campeonato. Né, eu tava fazendo assim, né? Boa noite a todos, Luiz. Eu acho que existe essa expectativa por parte de todos, exatamente. Não somente pela qualidade desses jogadores, são protagonistas mesmo. Mas também a gente tem outros jogadores que são e deverão ser também grandes coadjuvantes. Recebe, fica marcado. Trabalhando com o pé esquerdo. Está marcando a falta. O jogo paralisou, advertiu verbalmente. Se aproxima, recebe. Trabalhando com o pé esquerdo. Olha como ele está adiantado, né, Renato? Está muito impedido. Recuando, tocando mais atrás. A cobrança de falta, ele pega bem. Levantamento. Jogo muito marcado de parte a parte, né? É muita coisa para acontecer. Grande clássico do nosso futebol. Se você fosse o técnico, participe pela internet. O que você faria? Qual a substituição? Acesse o nosso endereço e opine. Quem deve entrar, quem deve sair? Globoesporte.com/futebol. 28 minutos. Tentou o chute. A bola de linha de fundo, quem está com a bola precisa ter alternativa. Isso também faz parte do treinamento, né? Essa movimentação. A dificuldade é muito grande, né? Mesmo com a obrigação de sair. Boa estratégia nesse momento, Júnior? Na hora que sentir que o adversário está com dificuldade na saída de bola, pode fazer essa marcação mais agressiva mais à frente. Levou bonito. O só tocando. Bateu pro gol. Joga pela linha de fundo aí do escanteio. Vai lá, cobrança do escanteio. Tocando mais atrás. Tentou o passe, boa bola. Ficou completamente isolado, ninguém encosta, ele fica em dificuldade. Botou velocidade. Que apita Gianluca Rocchi. Fim de papo no primeiro tempo. Momento que autoriza o árbitro. Bola rolando, está valendo. Começa o segundo tempo. Futebol na Globo, aqui é emoção. Futebol na Globo, aqui é emoção. O bandeirinha me parece marcou a falta. O juiz tinha deixado de seguir o jogo. Autorizado. O só tocando. Tá insistindo. Impressionante. O torcedor ficou na expectativa de observar a rede balançando. Dava a impressão de que poderia buscar um domínio. Botou velocidade.
levou bonito. Tenta encaixar a saída de bola. Na sequência, o lance do impedimento, Renato. É muito claro, né? Ele vem da linha de fundo claramente. Quer dizer, ninguém mais pode estar entre ele e a linha de fundo. Pelo impedimento, mais impedimento do que esse impossível. Tentou fazer o cruzamento. Não pode deixar pintar um excesso de confiança, né? Recebe, fica marcado, toca no... Cruzamento. Vai insistindo. Chegou pra tirar. Escanteio já cobrado. Ele errou o toque. Foi desarmado. Tentou o lance individual, perdeu. E vai levantar a bola para a área. Dá um toque de cabeça. Jogou sobre o gol. Olha o toque de cabeça. Essa bola não veio redonda. Só tocando. De pé em pé. Se você fosse o técnico, participe pela internet. O que você faria? Qual a substituição? Acesse o nosso endereço e opine. Quem deve entrar, quem deve sair? Globoesporte.com/futebol. Que linda bola! Foi desarmado. Olha o toque de cabeça. Que linda bola! E agora contra-ataque. E bota o contra-ataque. Na... Levou bonito. Clareou, bateu. Tentou o chute pro gol. Não pegou legal na bola. Não. Aí mexeu o técnico. Mais 1 a 0. Venceu. Eu acho que dentro daquilo que a gente tinha previsto, né, Luiz? Naturalmente...